gente, tudo bem com vocês? Estou começando mais um vídeo aqui que eu não fazia há muito tempo mesmo. E espero que dê muito certo esse vídeo, porque eu sempre me esqueço que são os looks reais da semana. Então, começaram as aulas, começaram a rotina, começou a rotina normal da vida da gente. Então, eu falei assim: ah, eu fui, deixei o Rafa na escola e fui gravar. Falei assim: então tem que filmar. Só que eu me atrasei. Aí, o que aconteceu? Já voltei, tô imunda, tô sem maquiagem, tô toda horrível. E é isso. Pera aí que a luz tá horrível aqui. Ah, melhorou um pouquinho. Então é isso. Se você caiu de paraquedas aqui, tu não me conhece. Prazer, meu nome é Patrícia Kebs, tá? Eu falo de moda, de beleza. Faço achadinhos maravilhosos e mostro muito look aqui no YouTube e no Instagram também. Então, eu quero mostrar para vocês o seguinte, o lookinho de hoje, tá? Tá chovendo, tá horrível, tá calor, tá muito calor. Aqui no Rio tá muito calor. Só que eu queria uma roupa larguinha, larguinha. Resolvi colocar essa blusa aqui e eu tava com pressa, tá? Essa blusa aqui não amassa, então maravilhoso. Essa blusa aqui é lá da Zara, maravilhosa, ela é acetinada, é um cropped. Eu só coloquei aqui pra dentro, assim, pra dar uma bossa, tá? Botei esse croppedzinho da Zara com essa calça cenoura que é lá da C&A. Ela tá até um pouquinho larguinha em mim, mas eu gosto. Ela tem esse detalhe aqui e atrás ela tem elástico, ela é maravilhosa. Gente, a luz não tá muito boa, porque já tá escurecendo, são quase 6 horas. Ai, me perdoe, tá? Coloquei essa bolsa maravilhosa da Renner, porque ela chegou, eu tô usando sem parar. E coloquei minha mulezinha dourada, que é lá da C&A, que é maravilhosa, amo. E relógio e as minhas pulseirinhas. Gente, eu não vivo sem pulseirinha. Não, não vivo. Eu amo essas pulseirinhas aqui de miçanga. Aí tem muita gente que me pergunta: ai, Patrícia, onde você compra? Eu compro em qualquer lugar. Vi kitzinho de pulseirinha, às vezes é uma só. Vou, compro e faço um mix de pulseirinhas. E um cordãozinho que tenha 200 anos. E é isso. E aí, vocês gostaram desse look? É um look arrumado e confortável demais. Todo. Ó. Então é isso. Prometo que eu vou tentar lembrar de filmar tudo, hein, gente? Beijo, até amanhã. Oi, meninas, tudo bem? Hoje é terça-feira. Tá um tempo horrível, chovendo a beça. E eu acabei de voltar da academia e vim gravar o look de hoje, porque hoje eu vou ficar em casa. Então, só vou sair pra. Só fui pra academia mesmo, vou ficar em casa. Aí eu coloquei. O lookinho é esse. Esse top aqui que eu mostrei pra vocês lá no vídeo de comprinhas, que é lá da C&A, que eu comprei na promoção. Essa blusinha aqui é de uma amiga minha, que é costureira. E ela faz aquela blusinha. Tem uns furinhos, bem levinha, bem fresquinha. E essa calça é uma calça da DLK. Não sei se vocês conhecem a DLK. Aí vem esse cadarço aqui com o logo deles. Toda preta, eu fui toda de preto. Ela é comprida. E o tênis, que ela é da Under Armour, que eu adoro esse tênis, gente. Tá careca, ó. Eu não paro de usar. E eu levo essa bolsinha aqui. Bolsinha velha. E o reloginho, né, pra cronometrar lá os exercícios. Tá toda arranhada. Então é esse o lookinho do dia. Ó, total black. Frente. Essas calças vestem bem a beça. Porque eu tô toda de preto, então não dá pra ver direito. Mas veste bem. Então é isso, vou ficando por aqui e até amanhã. Oi, gente, ainda é terça-feira. Falei para vocês que eu não ia sair mais, não queria, tô cansada, queria dar uma descansada. Mas vou ser obrigada a sair para resolver um negócio ali no cartório. Mas é rápido. Aí eu falei assim: ah, vou mostrar o look para ela. Acho que eu tô tão cansada que eu quis botar uma roupa bem confortável e fresca, né? Porque tá chovendo, mas tá calor. Aí eu coloquei essa minha blusa aqui de viscosezinha, é um cropped que eu dei um nozinho. Pra aparecer essa parte aqui da calça, senão vai ficar esquisito. É lá da C&A essa camisa.
Eu já mostrei aqui ela para vocês, gente. Comprei numa promoção dessa da vida. Ela é bem fresquinha, levinha. Aí eu coloquei essa calça jogging aqui, que é lá da Renner. Ela é nesse tom azul, é mais para acinzentado. Ela é muito gostosa, gente. Essa calça aqui, eu não sei se ela ainda tem. Ela tem de várias cores. Ela é antiga, mas ela veste muito bem. Ela tem essa pala aqui de elástico grossa, mas ela não aperta. E ela é de viscose. Eu acabei de passar, mas já tá amassada. Tem bolso e tem aquele elástico no final, lá no punho. E botei esse tênis aqui, que é da CEA, que tá imundo também, ó. Vocês me perguntam muito. É o tênisinho branco. Ele tem um dourado ali do lado. Tem que lavar esse tênis. E a minha bolsa, gente, fiquei toda combinada, porque ela é branca, é exatamente a cor da calça, esse azul aqui. Essa bolsa aqui que vocês me perguntam sempre, eu comprei lá em Itaipava. Existe uma feira assim grande. E aí é Lex Acessórios o nome, tá bom? Então é isso aqui, a parte de trás. Ó. Essa calça também tem bolsa aqui atrás. E ela veste muito bem. Então é isso. Tô indo que eu tô atrasada. Até Oi, amanhã. meninas, hoje é domingo e eu tô indo levar o Rafa lá numa festinha da amiguinha dele lá da escola. Que ele estudava, tá doido pra ir. Aí, tô atrasadíssima. O Mizinho tá me esperando lá embaixo. E aí eu resolvi colocar esse macacão, gente, que eu comprei na época quando acabou a pandemia, que abriu o shopping. Esse macacão jeans da Renner, Pantacourt, que ele é lindo. Olha só. Ele é super confortável. Ele é Pantacourt, né, como eu falei. É um jeans escuro. E tem essa faixa aqui que vem com ele, só que ela não tá ficando assim muito fixa. Eu vou dar um nozinho aqui. E coloquei essa sandalinha laranja para dar um toque de cor aqui no look. Ela é muito confortável. E a minha bolsa tá lá embaixo, gente. Esqueci. É aquela laranja da Renner também, aquela atual. Ele abre por aqui. É a primeira vez que eu tô usando esse macacão. Vou começar a pegar minhas coisas que eu não usei, que tá com etiqueta. Vou começar a usar e fazer looks reais da semana. O que que vocês acham? Eu tô devendo os looks aí da semana, porque eu não saí. E é isso. Olha aqui o look total. Ó. Veste super bem. Ela é da linha da Marfino. E é isso, gente. Até amanhã. Amanhã eu gravo alguma coisa pra vocês, tá bom? Beijinho. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é segunda-feira de carnaval. Sei que eu tô totalmente atrasada aí nos looks reais. Eu também perdi um montão de fotos do meu celular. Que já tinha fechado esse vídeo, mas aí para acabar fechar o vídeo de uma vez, eu resolvi mostrar esse lookinho aqui de hoje, que eu vou almoçar lá na casa da prima do meu marido. E aí eu resolvi mostrar porque eu amei o resultado final, que foi essa blusinha que é um tipo um cropped, só que não é tão curta, né? E ela tem esse forrinho aqui por dentro com um elástico, então tu fica bem seguro. Não é só esse tecido aqui de fora, não. Ela tem essa alcinha aqui com elástico, linda, nesse tom de verde. Tem dela branca também e ela tá na promoção, tá, gente? Por R$ 59,90. Que eu sou dessas, eu compro e falo o preço maravilhoso. Aí eu resolvi colocar com essa calça laranja, que eu já tenho um tempo, que é da Renner, tá? Foi da Renner. Ela tem esse detalhe aqui, bem rústico, bem praiano. Tem bolso. É uma calça pantacourt e botei a rasteirinha combinando com a calça. E a minha máscara, gente, por incrível que pareça, eu tenho essa máscara, ó, verde de lese. Um tempão eu ainda não tinha usado. Aí eu tô toda combinada. A máscara com a blusa e a calça com a rasteirinha. Ah, e eu tô com aquela bolsa laranja. Pera aí que eu vou pegar. Aí a bolsa é essa aqui, tá? Olha como é que eu tô, toda chique. Aí vou botar esse óculos aqui, que eu quase não uso, quase quebrei o espelho, gente. Esse óculos que tem uma pegada assim, animal print, que eu acho ele lindo. Adoro esses óculos assim de acetato. Acho ele um espetáculo. Vou assim, bem confortável, bem chique. E é isso, gente. Um beijinho. Agora eu vou finalizar esse vídeo. Aí eu vou começar um outro. Vou ver se eu consigo fazer, né? Não dá pra fazer todos os dias, mas eu vou fazer, tá? Um beijinho, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.